No Vale do Rio Doce, uma ação conjunta das polícias civil e militar de combate ao favorecimento da prostituição foi deflagrada em José Raidan. É a Operação Bacô. O local funcionava como bar, mas nos ambientes internos do estabelecimento havia quartos destinados também para o consumo de drogas. A delegada Ingrid Prioto participou das investigações. A operação tinha como objetivo o combate à exploração sexual na região. As investigações iniciaram após denúncias relatando casos de perturbação do sossego envolvendo um bar localizado no município de José Raidan, que pertence à comarca de Santa Maria do Suaçuí. Após diligências, a Polícia Civil representou pela busca e apreensão do local, que foi devidamente decretado pelo Poder Judiciário. Na ocasião das buscas realizadas no imóvel, foram encontrados diversos elementos de prova que apontam para fortes indícios do cometimento dos crimes de favorecimento à prostituição e exploração sexual. Na ocasião, uma mulher foi presa em flagrante delito pelo crime de favorecimento à prostituição e também posse ilegal de arma de fogo, visto que na ocasião também foi apreendida pela polícia uma arma de fogo sem registro.